belezinha? Então, eu tenho uma coisinha especial para você. Peraí que eu vou já trazer. Lili? Lili tá aqui. Ué, você não gostou? Se quiser, eu posso pegar de volta. Olha, tu nem pegou essa nota e ainda mais a nota é falsa. Volta, Lili, volta, volta, volta. Era só brincadeira, velho. Não se moga não, vem.